eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana neste domingão 18 de junho. E a novidade é o novo merge em veículos de cliente depois do after patch. Exatamente. Então, se você quer fazer os carros aqui da oficina de tunagem Modded, siga o tutorial comigo, vai valer para todas as plataformas. Tá, galera, já deixa o seu like, porque é muito importante para o crescimento aí do canal. Olha só, galera, insano, muito top. Ainda bem que eu tenho esse Trax, que eu estou fazendo uma coleção insana. E para a gente estar fazendo isso, só vai mudar um detalhe. Do último método que estava funcionando. Primeira coisa, tem que vir no bunker, óbvio, ou você pode aparecer, ou você pode dar um pulo lá no bunker e retorne, né? Ou com veículo de chefe, ou então fazendo teleporte, seguindo um amigo com modo de mira diferente, ok? E aí, retorne para a oficina de tunagem. Obviamente que aqui dentro você precisará ter, né, os veículos de cliente e precisará ter também o veículo que você quer mandar a tunagem, óbvio. Precisa ter um veículo ou uma vaga vazia em alguma garagem para que você possa comprar o veículo depois. Olha só que eu não vou fazer nenhuma modificação neste veículo aqui, não tem necessidade, basta entrar e sair. E agora, galera, a gente vai vir aqui, ó, né? Para quem tem aí a oficina de tunagem, a gente vai vir no nosso guarda-roupa. Exatamente. Olha só. Primeira coisa, vamos registrar como chefe do seguro service. E quando a gente chega aqui para trocar de roupa, aparece a setinha da direita. É isso que a gente vai fazer, ok? Só que antes a gente vai ligar para o Tony, que é o gerente lá da boate, e vamos solicitá-lo um serviço. Assim que a gente solicitar, vamos fazer a mesma coisa, setinha da direita, e fica aqui até que no canto inferior direito começa a contagem do serviço. Olha só, começou? Então é só sair do guarda-roupa, olha lá. Começou 19 minutos, né? 20 minutos. E aí a gente pode modiar o veículo. Por enquanto é este, tem que esperar o tempo aí, né, do serviço. É só chegar em frente o veículo que você quiser e colocar a setinha da direita aí. Bam! Tá aí. Fácil, óbvio. Rápido, entre aspas, tá, galera? Porque tem que aguardar ali os 20 minutinhos da missão lá da boate, ok? Então, mas tô trazendo aí um método, porque muita gente tava perguntando, ok? Vou dar um corte aqui, né? Pra não demorar, obviamente. E aí, eu já retorno pra gente tá comprando o veículo. Olha só. Já dei um corte, tá faltando poucos segundos ali para a missão terminar. Terminou, então, né, a gente já pode comprar. Lembrando, tá, galera, para quem não sabe, precisa ter um veículo aí que você vai queimar ou uma garagem vazia para você comprar este veículo de cliente nessa garagem. Basta apertar o quadrado e colocar na garagem que você quiser ou em cima de algum veículo. E aqui a gente pode aguardar este veículo chegar aí, ok? Tá aí, glitchzinho
top para quem gosta de fazer esses carros aqui da oficina de tunagem. Infelizmente, né, a nossa madrasta pateou aí aqueles job links. Enfim, vamos aguardar o que virá por aí, né? Mas, por enquanto, quem não tem cão, caça com gato. Ok, galera? Então, não se esqueçam aí de fazer uma modificação para estar salvando o veículo, né? Porque é necessário. Houve muitas mudanças, muitos glitches caíram. Veículos modeds, principalmente do complexo, está perdendo a tunagem, como o Avenger, né? Como o centro de operações móveis, né? Enfim, galera, infelizmente é o que eu sempre disse e continuo dizendo: os glitches estão acabando, mas vamos ver até onde isso vai chegar, ok? Olha só, tô colocando algumas tunagens aqui no veículo e é isso, para estar salvando, né? Espero que vocês tenham gostado. Ficou muito top esse meu Trax. Estou fazendo uma coleção. E não esqueça de deixar o seu like. Inscreva-se no canal se você não é inscrito, né? E marque lá as notificações como todas para você receber todas elas. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. Touch me, touch me, touch me.